Correio do Amor, oferecimento Devassa. Com Devassa, o São João fica massa. Beba com moderação. Estamos aqui num lugar privilegiadíssimo, você não é mesmo? Um lounge da Devassa. Devassa, parceira da Rádio Cidade, parceira do São João de Caruaru. Aqui é o nosso copinho personalizado da Devassa. São João deste ano, então Devassa. No São João de Caruaru fica massa, Cacá. É massa demais, menino. Isso aqui pra tomar uma devassinha gelada, hein? Vou logo botar isso aqui no meu... Ei, bota no pescoço. E é isso, com Devassa, São João fica massa. Ó, tem uma geladeirinha bem ali, ó. Vili, mostra essa geladeira. Repleta, quem tá na experiência Rádio Cidade. Tem pra todo mundo, viu? Quem quiser, beba, repita, beba de novo, fique bebo, fique bom e beba de novo. Isso aqui é uma perdição, não? Limão tropicalzinho, que vem já um limãozinho. Eu e Vili, que gostamos de cerveja, demais. Vamos passar a noite todinha tomando uma. Pode botar isso aqui todinho só pra Vili e pra usar de cacabouço. Daqui é só dos dois agora. Cacá, vamos fazer um correio bem especial, claro. Porque tem muitos casais que precisamos formar. É a nossa missão. Até porque tem muita gente demorando, mas claro, tem aquela galera que tá solteira e tá procurando um amor nesse São João pra dançar agarradinho, forró gostoso. Você queria um amor nesse São João? Ah, eu queria, nesse friozinho gostoso. E se eu disser a você que eu já tenho um? É mentira. Vamos ver. Cacá circulando por aqui no camarote, baladadíssimo da Devassa. Da Devassa, porque Devassa no São João fica massa, Cacá. É, bom demais. Encontro o Rodrigo que tá aqui, Cacá, o bichinho, sofrendo, à procura de um amor. Mentira, esse tá solteiro, tem 4 anos. 4 anos já, Rodrigo? 4 anos. Mas por quê? Mas eu tenho namorada, viu? Tem namorada, viu? Não, mas então, arrumou aí esse São João. Não, ainda não, arrumei ninguém não. Então, tá solteiro. Ah, hoje, né? Você entendeu alguma coisa? Eu não entendi nada. Ah, hoje, olha. Olha, tá com duas conversas esse rapaz. Tá com duas conversas. Eita, quer botar a galera na coitada. Na coitada, olha, nem quer nada com ela, já tá querendo arrumar outra. É verdade. Um namorado sem namorada, e aí, como é que faz? Não, não pode, tem que namorar, beijar na boca. Beijar na boca, fazer o que mais? Deixa parar lá com o horário, não permite. Não deixa não. Mas olha, pra conquistar Rodrigo, uma mulher tem que ser o quê? Honesta, né? Não, bonita. Ela tem que ter um jeitinho pra mim pegar ela. Pronto, ela deu uma pata, eu dou uma butada nela. Eita, ele é violento. Ele é perigoso esse rapaz. Ele é um de atitude. É, muita atitude. De lado assim, o cabo olha pra lá, ó, pega uma música dessa roupa, não, toma uma cervejinha, acabou. Eita, gostei. Então vamos atrás de um Papa Rodrigo, Cacá. Dê uma pressinha, Rodrigo Frau. Eu gosto assim. Olha, se liga qualquer coisa, eu tô pegando aí, viu? Não. Ui, ui. Ele é perigoso. Eu fértil e ele assim, eu embusto no outro dia. Deixa para lá, vamos embora. É isso. São João com Devassa. É massa demais. Ai. Encontramos mais uma solteira que está atrás de um amor para preencher esse coração. Alana, olha. Quem tá na experiência Rádio Cidade, a bicha é bonita, loiríssima. Alô, Márcio. Márcio não, mas é casado. Alana, mulher, tá faltando homem no mercado? Sim, sim. Homens tem bastante, né? Mas homens de qualidade são poucos hoje em dia. É, velho, só tem mais caba safado que quer roubar a gente. É o que mais a gente escuta nesse Correio do Amor. É o que não presta. É, verdade. E pra conquistar o coração de Alana? Ah, pra conquistar esse coração... É difícil, já vi que é um desafio. É difícil. Tem que ser um homem muito bom. Muito bom. Bonito. Bonito, cheiroso. Com dinheiro. Com dinheiro e rico. Cacá, ela exige mais. Mas rico. Não, é corretíssimo. E vai pegar qualquer um assim. É, só tem liso. Tem que se valorizar. É se valorizar. Razia Solange. Vai lançar um forrozinho gostoso. Nesse São João vai arrumar um boy, gato. Se Deus quiser, a gente arruma um rapaz que preste, que tem um trocadinho pra levar a Alana no restaurante chique. É como eu falo, né? Com Devassa, o São João fica massa. E aqui é a Cícula por aqui no São João de Caruaru. Encontramos uma solteira que tá em busca de um amor. Olha, eu tô achando que tá sobrando mulher, tá faltando homem, que a gente só tá encontrando mulher solteira. Isso é verdade. Luziane Maravilhosa tá aqui, ó. Quem tá na experiência, a Rádio Cidade, a bicha tá belíssima. Um black fechando aqui. Uma bota babadeira ela tá usando. Ela é vaqueira. Ela é vaqueira. Vai chamar na bota hoje. Horrores. E uma roupa bem brilhosa, amei.
tem que se produzir, né, mulher? É, tem que se produzir. E aí? E os porque dois? O show, né, merece. Isso é verdade. O show é ela já. O show merece, uma boa produção. Não, o show é você. Você tá belíssima. Mas me diga uma coisa, tá faltando um homem no mercado? Tá faltando. Mas é o quê? O quê? Pra conquistar o teu coração, um bonito, com dinheiro. As duas coisas. É, porque tem que andar em curso. É, tem que estar um andando lá com o outro. É verdade. E os homens estão com faltando atitude também, né? É verdade. Tem que ter os dois, né? Tem que ter. Importante, claro, né? Agora, pra chegar em você, como é que faz? Ah, vamos dançar. Pede o WhatsApp. Como é que faz? É, vamos dançar já é uma boa. Já. É, já tomou. Já é uma iniciativa. Já. Dizer que tá bonita. Exatamente, tem que elogiar, que é pra chamar a atenção. É verdade. Chama pra jantar. É. Deixar de ser pirangueiro, vou pro transcampeão do bolso. Chama pra jantar pra tomar uma devassa. Uma devassa bem geladinha, que é massa demais. Exatamente, não é? É muito bom. Devassa é muito bom. É. Maravilhoso. Vamos encontrar um Papa Luziano nesse São João. Nesse São João, pra dançar um forró bem agarradinha. É isso. Cacá, com devassa, o São João fica massa. Cacá, circulando por aqui no São João de Caruaru, encontro um rapaz tão bonitinho, e ele não é daqui. A gente viu de longe que esse rapaz não era daqui, jamais. Que a beleza dele é assim, é diferenciada, é outro nível. É outro nível, é do sul do Brasil. Tiago, você é de onde? Diz aí pra gente. Eu sou de BH. Não gostaria de assistir umas aulas de geografia. BH, pra quem não sabe... Sudeste. Belo Horizonte, Sudeste. Primeira vez aqui? É a primeira vez, eu vim por acaso. Como assim, por acaso? Eu vim trabalhar, eu tô trabalhando numa coisa em Brejo da Madre de Deus. Fiquei em Caruaru, não sabia do São João. Caí aqui. Menino, cai de desinformado, né, Cacá? Porque São João, nossa festa, é conhecida no país inteiro há mais de 30 anos. Mas é bom assim, a pessoa vem despretensiosamente, não sabe. Quando pensa que não, um festão desse. Eu amei. Aí ficou passado, né? Muito bom. Com a nossa cultura, com a nossa riqueza. Maravilhoso, maravilhoso. E aí, como é que tá o coração do Thiago? Tá solteiro. Tá solteiro, disponível. Eu soube que tem um rapaz ali pra gente fazer o match. É, mas o rapaz não quer o Thiago não quer o rapaz. Thiago, você tá livre. Como ele é de BH, não é de Caruaru, então não quer. Nada aqui, sério, né? Ah, não. Mas quer descolar lá em BH. Ah, já que tá por aqui, é pra sua prova, né? Eu não sei. É, mais de 80 municípios, Cacá, e o mundo, pelo Flixidade e YouTube, então vai que alguém veja, né? E vai atrás de Thiago, vai lá em BH atrás dele. Dê logo o @. É Tag Melo, com dois L's. Pronto. Pra conquistar o coração do Thiago, que é preciso ser bonito? É bom. Tu é muito exigente? Não. Cara, eu gosto de gente que é vulnerável, que se expõe, que se, sabe, que se coloca. Que se coloca em risco. Ali, pois acabou com aquele ali. É, porque tem um boyzinho que ele tava ficando aqui, um turista. Quer dizer, um menino apresentando turista à cidade. Exatamente. Mas eu acho que não cola, não. Mas aquele outro cidadão também não parece que é daqui, não. Diz que é de São Caetano. É bem pertinho. Essa alma dele não pertence aqui em Pernambuco, não. É verdade, que ele é muito bonitinho. Ai, que... menino, um abraço esse menino. Ei, Matheus. Olha, me diga uma coisa, Thiago. Então é isso, é ser livre, ser espontâneo. É, já conquista o Thiago. É isso, definitivamente. É meio que um andado já. É mentira que ele é capricórnio, eu ele acho é frio. E a primeira pessoa a seguir Thiago vai ser ousado da cidade. Eu concordo, porque eu acho ele tão gatinho, ele é muito bonitinho. Cacá caiu aqui do nada, ele é muito lindo. Tu apoiaria? É um príncipe, rapaz. Tu apoiaria? Não, filho, não dá você com ele, não dá certo, não. Mas ele deve ser devasso também. É verdade, tem cara de santinho. Pode ver que depois quando apertar... Olha, vamos arrumar um Papa Thiago nesse São João, é nossa missão. Exatamente, vamos atrás de um boizinho. Correio do Amor, oferecimento Devassa. Com Devassa, o São João fica massa. Beba com moderação.